A semente de chia é muito nutritiva. Eu vou te ensinar qual que é a quantidade que você deve ingerir para você ter uma série de benefícios possíveis na sua saúde. Roda a vinheta aí que eu vou te contar todos os detalhes. A chia é uma semente oleaginosa, ou seja, rica em gordura. Além da sua composição de gordura, também é rica em carboidratos. E as fibras que estão presentes nos carboidratos é em abundância na chia. Temos proteína em grande quantidade, além de vitaminas como A, B, K, E e vitamina D. Vários minerais e compostos antioxidantes também são encontrados em quantidade significativa na chia. As vantagens são inúmeras. É difícil de saber por onde começar, mas o seu benefício nutricional, ele vai para várias funções no seu corpo. Vamos começar com destaque para o seu sistema digestivo, gerando um suporte de um nutriente que vai agregar bastante ao bom funcionamento dessa região e também uma melhora nos aspectos de saúde de pele e também ossos, segundo os estudos, até mesmo por ser rica em cálcio. Além de ter uma redução do risco de doenças cardíacas e até mesmo a diabetes, que é uma patologia muito presente no mundo e na nossa população brasileira. Assim, é importante de destacar, a chia ela é isenta de micotoxina, que são substâncias que poderiam trazer malefícios. E ela também não contém glúten, que é um cuidado principalmente aos celíacos e aqueles que sentem dificuldade digestiva. Seu grande diferencial é que ela consegue ter o seu peso multiplicado por 12 em relação ao que ela pega de água para ela, virando um grande espessante e até mesmo um estabilizante de alimentos. Que maravilha! A quantidade de 2 colheres de sopa por dia já é o suficiente para trazer todos esses benefícios citados. E aí você pode adicionar onde você preferir. É, pode ser até uma preparação com a própria água, mas recomendo que você misture com um iogurte, fica super saboroso, adicione em cima da fruta, adicione em cima dos vegetais ou do arroz que você for comer, que são formas de inclusão, sem ao menos você realmente ter ali a percepção daquele ingrediente, pois ele vai só enriquecer aquela preparação e não muda a característica de sabor, mas deixa até mais bonita a apresentação. A semente de chia, ela tem vários micronutrientes. Eu citei dos macro, como gordura, proteína, carboidratos, mas é importante te reforçar. Além das vitaminas citadas anteriormente, ela é muito rica em fósforo, que é excelente para você ter mais energia. É uma excelente fonte de cálcio e principalmente para os indivíduos vegetarianos que não consomem laticínios, é uma excelente opção de substituição. Potássio, super importante para alívio de câimbras, assim como magnésio, que ela é rica também, que contribui com a redução da depressão, entre outros tantos componentes presentes. É importante então deixar claro que estamos falando de um super alimento que pode sim te trazer benefícios muito significativos simplesmente com seu consumo, inclusive para o emagrecimento. Sabemos que fontes de fibras são muito indicadas para quem está no ambiente em relação à sua alimentação voltado para o emagrecimento. Vitamina do complexo B também, que tende a contribuir com vários mecanismos do nosso corpo. Nós temos a B1 em grande quantidade, que é a tiamina, temos a B2, que é a riboflavina, temos a B3, que é a niacina, e vários compostos fitocomplexos, ou seja, presentes dentro deste alimento, vários polifenóis que podem trazer uma série de benefícios, que são substâncias com alto poder antioxidante. O ácido gálico, o ácido cafeico, o ácido clorogênico, o ácido cinâmico, o ácido ferúlico, a quercetina, o quemferol, a epicatequina, a rutina, a apigenina e o ácido cumarínico, todos eles estão em grande quantidade na chia. Olha que maravilha! Se você quer um cálculo mais específico, os estudos mostram em torno de 15 gramas para cada 1000 calorias consumidas, com uma dose considerada ótima de chia. Mas qualquer adição pode ser uma grande contribuição ao seu estilo alimentar.
Vocês viram que maravilha, quantos possíveis benefícios associados ao consumo da chia? Fica a pergunta, você já consumiu alguma vez chia? Escreva aqui nos comentários, se consumiu, você se lembra qual foi a combinação que você colocou e você achou agradável, possível de ser sustentado como um hábito? Tenha certeza que realmente tudo que foi citado está embasado em artigos científicos bem validados, que inclusive estará na descrição para caso você queira acessar, tenha essa boa base científica para você poder se aprofundar. Muito obrigado por você que ficou até o fim. Se você já é inscrito no canal, muito obrigado também por isso. Se ainda não é, se inscreva para que você receba também todos os conteúdos que são lançados. É importante ativar o sininho. E compartilhando esse vídeo, você me ajuda a compartilhar esse conhecimento e também no crescimento desse canal. Até a próxima. Valeu. Hey! Que maravilha. Muito bom, muito bom. Ó, chi, ó. Heu.